algumas pessoas não têm programa, então eu vou falar algumas palavras sobre as obras. Nós abrimos o programa hoje com a abertura Egmont, de Beethoven. E as duas peças que eu toquei, a primeira delas foi o romance Opus 11, de Dvořák. E depois foi chamada Peça de Concerto, de Franz Schubert, raramente tocada. É uma peça bem difícil de ser escutada nos teatros. E nós pudemos resgatar aqui para vocês. Agora, na segunda parte, nós teremos também do compositor Schubert. Tocaremos a Segunda Sinfonia, que é outra obra também raramente tocada, talvez pela sua dificuldade técnica, vocês vão ver. Para mim é uma das minhas sinfonias preferidas, não só de Schubert, mas de todo o período romântico. Então, a Segunda Sinfonia de Schubert, fechando o programa. Obrigado.
Thank you.